Olá, sejam bem-vindos e obrigado por sua participação em mais um webinar Mitos, Fake News e Algumas Verdades. Meu nome é Enes Donizete Silva e sou idealizador do canal Paciente de Alto Risco. Esse projeto nasceu com o objetivo de levar informação e atualização aos profissionais de saúde e à sociedade em geral. Toda semana abordamos um tópico relacionado à questão da saúde, relacionado à questão do paciente de alto risco, mas não podemos nos ater a isso, visto que as questões de saúde estão correlacionadas com o bem-estar, com a educação, com a economia e com a política. Precisamos discutir esses temas. Não deixem de visitar as nossas redes sociais e acompanhar o que preparamos para você. E tenham todos um ótimo evento hoje. Roda a vinheta. Boa noite a todos. Queria agradecer a oportunidade aí de vocês estarem conosco aí, mais uma vez no Mitos, Fake News, Algumas Verdades sobre a Covid-19. E a gente costuma dizer que a gente sempre tem que buscar a oportunidade de aprender, mesmo nas situações ruins da nossa vida, né? Aquela história de fazer do limão uma limonada, muitas vezes ela é verdadeira. E não deve ser diferente agora em relação a essa pandemia. Já se vão praticamente 2 anos. O sistema de saúde provavelmente nunca foi tão estressado como ele foi nessa oportunidade, tanto o sistema de saúde público quanto o sistema de saúde privado. Em várias partes do mundo, Estados Unidos, mais de 22, 23 mil dólares por habitante de investimento em relação à saúde. A gente viu que a taxa de mortalidade de pacientes em Nova York chegou a mais de 80% em pacientes idosos. Consequentemente, não foi algo em que nós devemos nos orgulhar de alguns dados, mas, de novo, buscar oportunidades. Para a gente discutir um pouco oportunidades, nada melhor do que conversar com dois representantes, provavelmente dos maiores conglomerados hospitalares desse país, o Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo e o Hospital do Coração, HCOR, daqui de São Paulo. E para isso, a gente está conversando com os dois superintendentes do hospital, o Dr. José Pereira, Tom Zé. Eu vou pedir para que ele dê sua boa noite e apresente um pouquinho, fala um pouquinho do HC, até para as pessoas entenderem a complexidade que é o chamado complexo HC, Tom Zé, e depois eu vou pedir para o Torelli fazer a mesma coisa. Obrigado, Tom Zé, pela participação e pela ajuda. Opa, eu que agradeço, boa noite a todos, boa noite, doutor Fernando Torelli, grande companheiro, parceiro, e o HC é o maior hospital da América Latina, eu diria o maior, e não posso deixar de puxar, e talvez o melhor, junto com a Faculdade de Medicina, logicamente sempre alicerçado com todos os hospitais aí, públicos e privados. Um hospital de 2.700 leitos, são mais de 1 milhão e 300 mil consultas ambulatoriais, mais de 80 mil cirurgias ano, mais de 190 mil atendimentos de emergência, mais de 15 milhões de exames laboratoriais e assim sucessivamente. Para falar assim também um pouco do que aconteceu aí, como você começou aí com o Covid, eu vejo que a gente vai poder falar um pouco. Eu gostaria de citar o Sistema Único de Saúde, o engajamento da sociedade, alguns pontos, e eu vejo que depois, acho que de muito tempo, particularmente, essa é a minha opinião, nem como superintendente, como um pagador de impostos, o público e o privado caminharam juntos. E a gente demonstra, como você comentou agora rapidamente, sobre o que aconteceu em Nova York e vejo o que aconteceu no Brasil. Eu vejo que o SUS ele foi primordial junto, mais uma vez, aí o próprio HCOR nos ajudou, o Fernando Torelli com os médicos, ajudando no momento único da pandemia.
Nós estamos falando em quase 2 anos de pandemia e algumas instituições privadas e particularmente o HCor nos ajudou com uma das coisas mais importantes, né? A gente sempre fala, não adianta ter melhor infraestrutura, melhor equipamento, isso ficou comprovado, se nós não tivéssemos também os melhores profissionais. Isso foi uma das formas que alguns hospitais, como a HCor, como o Sírio, como a BP, como a Rede D'Or, o Einstein, nos ajudaram naquele momento com profissionais. Esse, a gente vai poder descrever, foi, eu acho que, um dos segredos, um dos pilares do sucesso. Eu sempre olho as coisas positivas, o copo cheio da Covid. E aí, acho que tem que ser por aí, né, Tom Zé? Porque senão a gente vai ficar se lamentando, e só se lamentando a gente não vai conseguir avançar e mudar um pouco a saúde nesse país. Fernando Torelli, superintendente do HCor, uma instituição centenária aqui em São Paulo, à frente também de uma série de inovações tecnológicas. Quando a gente fala do HCor, a gente lembra de uma das maiores figuras desse país, o professor Adib Domingos Jatene, né? Não só com técnicas e tecnologia na área de cirurgia cardiovascular, mas toda uma história. E uma série de outros médicos também que pontuam o HCor também. Mas se puder falar um pouquinho também, até para as pessoas entenderem o tamanho do HCor, principalmente essa questão acadêmica do HCor, né? Apesar de ser um hospital privado, né, Fred? Boa noite, doutor Enes, meu amigo Tom Zé. É um prazer estar aqui junto com vocês. O HCor, como você colocou, ele tem como mantenedor a Associação Beneficente Síria, que é uma associação centenária, que num determinado momento, como forma de retribuir ao Brasil a acolhida dos imigrantes sírios, retribuiu através da construção de um hospital. Na época, liderado pelo Dr. Adib Jatene, que é, sem dúvida nenhuma, uma referência, uma das maiores referências da saúde, da área médica no Brasil. Nós somos um hospital com 270 leitos, hospital especializado, um hospital que está num processo de crescimento muito forte. Nós devemos fazer uma ampliação bem significativa da nossa estrutura nos próximos 5 anos. Um hospital que tem uma área de pesquisa que, durante a pandemia, trabalhou muito forte junto com os demais hospitais de excelência, testando medicação. Imaginem um hospital especializado com 270 leitos, chegou a ter 166 pacientes de COVID internado, né? Ou seja, virou um hospital de COVID. E um hospital que cada vez mais está querendo se qualificar, se desenvolver e assumir um protagonismo maior na questão da saúde suplementar no Brasil. Mas é um hospital, nós vamos poder falar disso ao longo do nosso encontro, um hospital que tem várias atividades do Sistema Único de Saúde. E no enfrentamento da pandemia, Tom Zé, eu acho que dos momentos mais emocionantes que eu vivi pessoalmente foi quando nós chegamos no HC, né, com a faixa, com o pessoal da BP e do HCor, né, com o uniforme da BP e com o uniforme do HCor, uma faixa dizendo: somos HCor, somos BP, mas hoje somos todos HC. Né, eu acho que naquele momento, a pandemia mostrou que não existe público e privado, né? Existem pessoas do bem que juntas vão fazer um enfrentamento com a qualidade. E o HCor participou de várias atividades do Sistema Único de Saúde, até porque foi através de São Paulo que começou a pandemia. Nós apoiamos várias cidades, vários hospitais no manejo do paciente. E eu acho que todos nós, passando esse período, estamos diferentes, né? E agora, o que a gente tem que pensar é como nós vamos reconstruir. A gente não pode voltar a falar de pronto-socorro lotado, de fila de cirurgias, de falta de recursos para o SUS. A gente tem que ter aprendido, né, durante essa pandemia, para construir um outro sistema de saúde mais competente. Eu vou aproveitar essa sua deixa, Torelli, para explorar esse ponto. O HC fez um movimento enorme. Para quem não conhece, tem o Instituto Central do HC, com quase 1.000 leitos, esses 1.000 leitos foram todos, praticamente um pouco menos que isso, foram mobilizados totalmente, foram esvaziados, foi criado ali, por isso que o Torelli e o Tom Zé estavam falando de várias entidades ajudando o Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo, se criou uma unidade COVID dentro do Hospital Central, dentro do Instituto Central do Hospital das Clínicas. Isso provavelmente foi um dos maiores movimentos do ponto de vista médico de pacientes internados que a gente pode ter visto na história desse país aqui do ponto de vista médico. E deu resultado, porque efetivamente, quando a gente olha o cenário da Covid em São Paulo, apesar daqui dos números
que se previam inicialmente, a gente trabalhou, com, felizmente, com um número muito menor. E isso graças à competência do sistema público e do sistema privado, sem dúvida. Agora, o Torelli tocou num ponto agora importante, que é essa questão agora do que aconteceu nesses dois anos. A gente não fez diagnóstico de câncer, a gente não fez tratamento de cirurgia cardíaca, de cirurgia vascular, cirurgias de grande porte que se acumularam, os dentes pioraram muito, e agora a gente vive agora uma situação começando a ser caótica, tanto no sistema público quanto no sistema privado, com uma avalanche de pacientes chegando, e a gente tendo dificuldade de lidar com isso. Como é que vocês acham que a gente vai ter que se preparar para lidar com essa situação? Porque se a gente foi competente para fazer toda essa junção aí, tanto no público e no privado, e fomos competentes, porque quando a gente olha o cenário em termos de mortalidade, a gente tem números que, apesar de que muitas pessoas morreram, a gente tem números que a gente pode dizer que a gente pode se orgulhar. Como é que a gente vai lidar com essa situação agora? E eu queria dizer para vocês, colocar uma outra pitadinha aí, é a questão do financiamento, tanto na área pública quanto na área privada. A saúde suplementar gastou muito com a pandemia. Muita gente fala, não, eles não gastaram, porque não, os doentes, os cirúrgicos não foram operados, assim por diante, mas as contas, a gente sabe, a sinistralidade aumentou muito, o sistema de saúde também, da saúde suplementar, sofreu muito. A gente vê todo dia aí o sucateamento e o contingenciamento de verbas para a saúde pública, não é nada diferente do que a gente vê. Então, como é que a gente vai fazer nesse cenário de faltando dinheiro, e a gente tem aí uma fila de 2 anos aí de pacientes que se acumularam, além do crescimento vegetativo dessas doenças. Como é que vocês acham que a gente vai trabalhar com isso? Vou começar com você, Tom Zé, por favor. Vamos lá. Acho que tem alguns pontos que eu vejo. Eu vejo que, independente, antes até da pandemia, e agora na pandemia, nós temos que entender, e particularmente esse é meu ponto de vista, que 80% ou 85% dos pacientes estão na atenção primária. De alguma forma, nós temos que, esse é, mais uma vez, é meu ponto de vista, não estou nem falando como superintendente, nós temos que valorizar o médico da família, a cultura da enfermeira, ou seja, que pode cuidar. 85%, ou seja, logicamente também está vindo a telemedicina, que vai ajudar muito nisso. Então, assim, e o que a gente vê antes até da pandemia, a gente via, por exemplo, muito nós aqui tentamos lutar, o hospital, como o HCOR, como o HC, ele seja um hospital de referência. Ele não pode ser um hospital, até brinco de vez em quando, né? Que alguém passa lá, vou falar assim, deixa eu pedir uma pizza, meia moda, meia calabresa, e eu vou entrar para fazer alguma... Você está competindo com alguém que tem... Eu volto a falar, eu sou engenheiro, não sou médico, né, como você. Mas, ou seja, ele está competindo com aneurisma roto, está competindo com... E também nós temos, doutor Enes, que eu vejo também, nós temos que dar a responsabilidade para o paciente. O paciente tem que entender, mais uma vez, assim, deixando claro, de vez em quando alguns brigam comigo, as pessoas têm que entender que saúde não tem preço, mas ela tem custo. E o custo também tem que ser compartilhado com o paciente, independente se ele é SUS ou saúde suplementar, porque, na verdade, também eu não posso ter hoje meu seguro-saúde e sair agora fazendo um check-up de A a Z lá no HCOR, e alguém vai pagar a conta. Eu estou dividindo essa conta com alguém. Então, assim, eu acho que este é o primeiro ponto. Eu acho que nós temos, de alguma forma, ser menos paternalistas com os pacientes. Os pacientes têm que saber que eles têm os seus deveres, têm os seus direitos, mas têm os seus deveres, porque senão não vai ter dinheiro para todo mundo. Outra coisa também que eu vejo é que as pessoas têm que se cuidar, e sim, existe um subfinanciamento, mas também existe, eu diria, uma utilização de não dos recursos da maneira adequada. Ponto. Então, por exemplo, readmissão de paciente menos de 30 dias no pronto-socorro, ou seja, o paciente saiu, ele voltou, porque por inúmeros motivos, por exemplo, hoje dentro do HC é uma dificuldade muito grande de você dar alta para o paciente, porque a atenção primária, apesar de que o município de São Paulo trabalhou muito bem, e aí eu quero parabenizar realmente o secretário municipal de saúde, o secretário estadual, trabalharam assim, da pandemia deu para se ver o que acontece. E aí, indo um pouco mais além do que isto,
eu vejo que as políticas, e aí eu volto a falar, políticas de saúde, elas não podem mudar quando muda-se o governo, como políticas educacionais. Então, ou seja, hoje ainda nós não conseguimos ter, Torelli, ou seja, um cartão SUS ou um cartão de saúde que eu consiga ver todo mundo. Não faz sentido, não sei se você concorda, Torelli, mas ou seja, eu sair do HCor fazer uma tomografia e vim fazer uma outra tomografia no HC. Nós estamos jogando dinheiro fora, público ou privado, aí mais uma vez, essa também é minha opinião, eles têm que caminhar juntos, eles não podem caminhar isoladamente. Então, uma é, por exemplo, aprendendo na pandemia, onde eu vejo que a gente conseguiu, em 6 meses, ter um crescimento exponencial em telesaúde, que talvez a gente demorasse 5, 6 anos, estou falando particularmente no Brasil. Mas a gente precisa avançar muito com o cartão do SUS. Por exemplo, hoje você tem o cartão de vacinação, você consegue ver ali todo mundo que foi vacinado, ninguém precisa ficar imprimindo papel, economizando. Então, precisamos, meu ponto de vista, dividir mais informações para gerar conhecimentos entre o público e o privado. Acho que é um ponto aqui, por enquanto, da minha parte. Perfeito. Torelli, por favor. Doutor Enes e Tom Zé, vamos começar lá por abril, né, do ano passado, onde os nossos hospitais na saúde suplementar, eles ficaram vazios para a suspensão das cirurgias eletivas e o medo da população em se aproximar de um hospital, né? O profissional de saúde era considerado herói, mas se saísse de jaleco na rua, tirava ele do ônibus com medo de que ele pudesse transmitir a Covid, né? Por dar uma ideia para vocês, o HCor no ano passado, só de receita não realizada, foi 60 milhões. E se você pegar todos os grandes hospitais aqui de São Paulo, eles tiveram o pior resultado econômico da sua história, nunca antes visto. Alguns, inclusive, com resultado negativo do ponto de vista operacional. Porque nós tivemos a saída do paciente eletivo e o paciente COVID com custo maior, e com o aumento do custo de pessoal, e os nossos insumos multiplicaram de preço por 3, por 4, por 5. Então, nós vivemos um período... o ano de 2020, os balanços são péssimos. Quando começa 2021, quando chega o 2021, veio a variante P1. Né, com nós. Eu me lembro quando, no início do ano, quando a gente abriu o espumante, feliz ano novo, aquela sensação de agora vai melhorar. Ninguém imaginava que seria a P1. E, de novo, aí um reconhecimento à ciência, né? Se a vacina tivesse chegado 2 meses atrasados, os profissionais de saúde teriam sido devastados nos hospitais no enfrentamento da variante P1. 2021, os nossos hospitais estão lotados. E, no meu ponto de vista, não tão lotados só para o paciente de COVID não tratado longo desse período. Nunca a população, de uma forma coletiva, ficou em casa e ouviu a palavra morte tantas vezes na televisão, no rádio, no jornal. E na verdade, era uma guerra de um vírus sem medicamento versus o quanto você cuidou do seu corpo ao longo da vida, né? Eu não tenho dúvida que isso gerou uma nova visão de autocuidado. E que as pessoas agora estão buscando fazer os seus diagnósticos, seus cuidados. Isso está gerando uma onda de atendimento muito, muito maior. E o caso do HCor, hoje nós estávamos com 97% de ocupação nas unidades de internação e 10 pacientes no pronto-socorro aguardando leito, né? E no meu ponto de vista, isso vai ficar por mais alguns anos, porque o mindset que nós temos gravado é realmente muito, muito complexo. O ano 2022 vai ser um ano muito complicado, porque os nossos custos, a inflação está aumentando, o custo de pessoal está aumentando quase 2 dígitos, os custos de materiais em função da inflação, a questão dos combustíveis, a variação cambial estão aumentando, e a receita, tanto na saúde suplementar como no Sistema Único de Saúde, as operadoras estão com uma alta sinistralidade. Nós já temos operadoras hoje não querendo repassar a inflação para os hospitais. Então, nós podemos ter o custo variando com 2 dígitos e a reposição inflacionária pelas operadoras não acontecendo de acordo com o que está previsto nos contratos.
E no Sistema Único de Saúde, nós estamos vivendo a maior crise fiscal da nossa história. E esse recurso que vai corrigir o contrato do Tom Zé no HC, do Dante Pazanese e dos demais hospitais filantrópicos. Então, eu brinco que o ano de 2022 será o ano da tempestade perfeita, onde gestores de saúde têm uma boa e uma má notícia. Concordo com o Tom Zé que nós temos uma dificuldade de recurso, mas nós somos ineficientes como segmento, né? Nós, como geração, vamos nos envergonhar daqui de 5, 10 anos de não ter as informações totalmente integradas de saúde de cada cidadão. Se você pegar o seu iPhone, você tem toda a sua vida econômica bancária aqui dentro. Mas se você precisar chegar no pronto-socorro, na emergência do HC ou do HCOR, você não tem nada para mostrar para o plantonista que vai atender para você. Nada, absolutamente nada, né? E se tiver, vai ser a senha de 4 ou 5 aplicativos de instituições diferentes, não integrar, que o plantonista não vai ter tempo de olhar. Então, e isto é ineficiência. Além disso, nós somos ineficientes ainda na operação. Eu durante esse período, eu estou apoiando, como advisor, uma startup que atua em melhoria da gestão operacional de compras de hospitais. E a média de economia para uma boa gestão é uma redução de 15% no valor das compras. Então, a gente tem dificuldade de receita, a gente tem uso inadequado de recursos e ainda tem oportunidade de melhorar a eficiência. Então, o 2022 será o ano da saúde baseado em eficiência. A má notícia é que poderá ser uma tempestade perfeita. E a boa notícia é que ninguém mais tem tempo para justificar de não fazer o tema de casa, né? Tem que dar um banho de eficiência nas nossas organizações para poder fazer o enfrentamento e garantir a qualidade no atendimento ao paciente. Porque o pior não é você estar com dificuldade financeira, é você começar a precarizar questões de qualidade e segurança de atendimento assistencial, né? A pandemia mostrou que vários hospitais que já viviam em crise econômica, na pandemia, ampliaram leitos e o resultado médico-assistencial não foi bom. Segundo a Fiocruz, 80% dos brasileiros que entraram no respirador com Covid foram a óbito. E certamente a estatística do Tom Zé é muito menos do que isso, porque tem outras instituições que é quase 100%. E não adianta botar respirador, leitos, se você não tiver profissional qualificado para atender os doentes. Então a gente tem que aprender isso, né? Então, aproveitando esse gancho, você falou em eficiência e produtividade, Torelli. Tem um trabalho da GV que mostra que nos últimos 5 anos, praticamente nos últimos 7 anos, que a gente cresceu, foi muito mais decorrente do nosso bônus demográfico do que propriamente de eficiência na indústria, exceto a agropecuária, o setor agropecuário, que nos últimos 15 anos tem segurado a onda no país, a gente tem tido uma enorme dificuldade. E você foi muito evidente, você falou que o sistema de saúde é ineficiente nesse aspecto, você falou em gestão. E ficou meio evidente pela falta de vocês a questão da eficácia, da efetividade, a questão de falta de sistema. Isso tudo vai estar posto ano que vem dentro desse cenário ruim que você falou, mas não vai estar posto só o ano que vem, a gente tem um período maior aí pela frente ruim. Dados do Banco Mundial, dados ainda de outras entidades internacionais, mesmo da OCDE, apontam que nós vamos ser a rabeira de crescimento dos países que estão, entre aspas, dentro da OCDE. Formalmente, a gente não está lá dentro ainda, né? Então, isso significa o seguinte, vai faltar muito mais. E aí, do ponto de vista de formação das pessoas, a gente vê que a graduação, principalmente na área médica, ela não é uma graduação voltada para a economia e saúde, muito pelo contrário. Praticamente não deve ter uma faculdade que deve ter uma cadeira de economia e saúde nesse país aqui. Então, a gente tem formação ruim, graduação ruim, entulhando o mercado aí com um monte de faculdade de medicina, esse cenário ruim. Como é que vocês vão poder trabalhar? E você, Torelli, está dentro de uma entidade nacional que hoje tem uma relevância muito grande, que é a ANAP. E a ANAP hoje ela congrega uma quantidade muito grande de hospitais privados. E provavelmente essa questão que você acabou de colocar aqui está sendo colocada lá dentro. E, do ponto de vista de a gente falar em termos de para onde vai o Brasil em termos de saúde, a gente tem que olhar para aquilo que o HC está fazendo. Então, a gente está falando de entidades aí que se uniram na pandemia e que, na minha opinião, tem que continuar unidas depois para criar um novo modelo de saúde.
E aí, como é que vocês pensam em trabalhar isso dessa forma para o futuro? Vocês pensam em fazer algo em conjunto aí que possa efetivamente trazer uma relevância, principalmente na qualificação e formação de gestores para a área da saúde? Eu queria que vocês explorassem um pouquinho esse tema para mim, por favor. Doutor Enes, eu acho que um ponto importante que o Tom Zé colocou, nós temos que construir uma agenda estratégica para o sistema único, para o sistema de saúde, tanto público quanto privado. Né? Eu tenho medo que a saúde comece a sair dos jornais e sair da televisão como foco estratégico e a gente volte exatamente para os mesmos problemas numa população que está envelhecendo, que vai ficar com o perfil demográfico da Europa, com a renda per capita da produção do PIB brasileiro. Né? Que nós vamos investir em saúde 5-6 vezes menos do que os europeus vão investir em saúde. Então, a gente tem que criar essa agenda estratégica, o público e o privado têm que estar próximos para formar os profissionais. Né? Eu vou lhe dar um exemplo. Eu faço parte hoje de um projeto de voluntariado que eu coloquei nas mídias sociais, que eu queria doar 5 horas do meu tempo para o Sistema Único de Saúde. E eu coloquei nas mídias sociais, e hoje nós somos 600 profissionais que doam, chamados voluntários da saúde. Nós estamos apoiando 8 hospitais no Brasil, em 15 projetos, desde projeto de implantação de acreditação. E para os projetos mais importantes é a qualificação profissional. Nós temos que democratizar o conhecimento em gestão. O conhecimento em gestão está na mão de algumas pessoas e de algumas instituições. O Tom Zé tem uma escola dentro do HC, mas essa não é a realidade do sistema público de saúde em termos de conhecimento. Nós temos a obrigação, eu brinco, né, que quando eu nasci em 1964, a expectativa no Brasil era de 56 anos. E eu estou com 57. Então eu tenho a obrigação. E por que que mudou? Porque o Brasil dobrou a população de 70 para 2005, em função do Sistema Único de Saúde, em função dos hospitais de imigrantes, das santas casas, hospitais religiosos, das faculdades médicas, faculdades de enfermagem. Agora, nós aumentamos a nossa expectativa de vida como geração de uma forma muito significativa. Nós temos que retribuir agora para o sistema, para que a gente possa ajudar a democratizar o acesso à qualificação. Toda semana eu tenho 5 horas na minha agenda fixa, para apoiar instituições do Sistema Único de Saúde. E hoje nós estamos transformando esse grupo numa associação sem fins lucrativos, para que a gente possa ampliar. E você não tem ideia, como pessoas da formação sua, doutor Enes e do Tom Zé, como vocês podem transformar a realidade de um hospital no interior de Minas Gerais ou no interior de Goiás? Porque essas pessoas que estão lá têm muita boa vontade, são extremamente competentes, mas não têm a formação para responder pela responsabilidade que elas têm na gestão de um equipamento de saúde. Né? Então, a gente tem a obrigação e temos que, como entidade, a ANAP está fazendo um movimento muito forte da valorização da qualidade em saúde. Nós vivemos num país que menos de 6% dos hospitais possuem algum nível de acreditação. Então, nós temos a obrigação de reduzir a desigualdade do público e do privado. Nós temos, como geração, e pós-pandemia, isso tem que ser um compromisso pessoal de todas as pessoas que ocupam uma função de liderança, né? Porque nós não podemos, depois de 600 mil mortos, nós voltar a discutir os mesmos problemas. Porque isso não é respeitoso com as pessoas que perderam um ente querido, com as famílias que perderam. Não é respeitoso a fila da cirurgia cardíaca ser de 2 anos, a cirurgia ortopédica de 3 anos. Então, está na hora de se dar publicidade para estas coisas. Eu brinco, né? O paciente de COVID sai no hospital, é uma doença grave, e todo mundo aplaude, faz aquela festa. E aí sai um transplantado pela porta do lado, ninguém nem dá oi, nem dá tchau para ele, né? Então, agora que a COVID diminuiu, não acabou, mas diminuiu significativamente por causa da vacina, nós temos a obrigação de dar transparência para as demais filas de esperas e como o sistema está se organizando para atender a grande demanda e o vácuo de atendimento que aconteceu durante... Nós não podemos deixar a saúde sair do cenário da população, né? Sob pena de... Nós vamos acordar pior
do que nós estávamos antes da pandemia. Perfeito. Ô, Tom Zé, aproveitando esse gancho aí, o HC tem a Escola de Saúde Pública, que é também uma instituição centenária, aí, que formou aí milhares aí de médicos sanitaristas aí que ajudaram a moldar a saúde pública nesse país. Mas não é só isso, né? Tem muito mais aí do ponto de vista na linha daquilo que o Aurélio vinha falando. Você podia falar um pouquinho para a gente dessas ações de vocês aí? E a gente tem ouvido muita coisa hoje em inovação, em Nova HC, uma série de institutos aí, usando um pouco dessa quantidade de conhecimento, irradiando isso, usando os programas de telemedicina e chegando a milhares de lugares nesse país. Voluntários da Saúde, doutor Torelli, eu acompanho de longe, até vou depois entrar em contato com ele, falar com o Cunha também, que o Marcos Cunha já me chamou umas 2-10 vezes, mas eu vou participar disso. Mas assim, uma coisa importante que eu sempre tenho, quer dizer, eu tenho falado, é que um dos maiores problemas do Brasil, na minha percepção, são recursos humanos. Ponto. Se o Brasil continuasse crescendo na taxa de 2014, com certeza absoluta nós teríamos um colapso não de energia, mas de recursos humanos. Porque assim, a gente viu aí claramente, eu não vou entrar aqui no mérito, mas ou seja, sobre a taxa de letalidade que teve em alguns municípios pelo Brasil. De cada 10 que entravam no UTI, 10 vinham a óbito, ponto. Esse é o motivo de que não adianta ter o melhor equipamento, não adianta ter a melhor infraestrutura, se você não tiver o melhor intensivista, o fisioterapeuta, o fono, o terapeuta ocupacional, assistente social. Eu não estou nem entrando no médico ainda, hein, enfermagem. A gente fez aqui, por exemplo, muito rápido, contratando enfermeiro, técnicos de enfermagem, e onde a gente teve que ficar 1 mês e meio, 2 meses, treinando-os com coisas básicas. Bom, e aí, mais uma vez, todos os hospitais nos ajudaram, porque senão nós não teríamos o resultado que nós tivemos. Nós tivemos uma letalidade com 12 mil pacientes, com 80% de entubado, 80, 85%, 50% de diálise, 25% a 30% usando o ECMO, e assim sucessivamente uma letalidade menor do que 27%. Bom, então assim, este é uma ilha, que é o H-Core, é o Sírio, é o HC, etc. E como que a gente vai conseguir? Uma das coisas que foi feita aqui, por exemplo, o tele-UTI. Por exemplo, nós monitoramos, o professor Carlos Carvalho, o professor Giovanni monitoraram, criaram aí a monitoração de algumas UTIs, onde, não vou aqui entrar no mérito, mas ou seja, a letalidade que era 10 em 9, ela começou a ser 10 em 3, 10 em 2, com pouco uso do recurso, por isso que, mais uma vez, como o Torelli também comentou, temos falta de dinheiro, financiamento, tanto no SUS quanto no privado. Eu concordo com o Torelli perfeitamente, 2022 será um ano, meu ponto de vista financeiro, muito pior do que 2020 e 2021. Temos ainda o problema das eleições, não vou entrar aqui no mérito, ou seja, temos um problema de um desvio, muito provavelmente, de atenções da saúde para outras coisas, porque assim, o Brasil, o Programa Nacional de Imunização é um sucesso absoluto, ponto. Ou seja, pena que a gente começou um pouco atrasado, foi o que o Torelli comentou, os caras de bata branca, quando entravam no ônibus, eram arremessados para fora. Ou seja, os heróis, entre heróis, era só dentro do hospital. Que eu vejo, eu estava pegando até uns números, dentro do HC, nós temos 1.000 alunos matriculados em curso de graduação em saúde, 2.1 mil alunos matriculados em programas de residência médica, e temos mais de quase 2 mil alunos ano de programa de mestrado e doutorado. Mas é uma pequena ilha, como o H-Core, como o Sírio ou outros hospitais espalhados pelo Brasil. Então, por exemplo, a gente está dentro do Inova HC, de telesaúde, telehealth, junto com o governo britânico, fazendo alguma coisa com referência à teleconsulta, e estamos com alguns pontos, por exemplo, em Santarém, lá no Pará, numa cidadezinha chamada Paissandu. Por isso que eu falo sobre, não sei como, mas ou seja, de criar uma política de remuneração para o médico, similar dentro das devidas proporções, como hoje tem o juiz, o promotor, o desembargador, ou seja, as pessoas que estão lá nos rincões do país,
ter um adicional financeiro diferente. Por exemplo, lá em Santarém, Paissandu, a gente viu os vídeos, por um acaso, muito provavelmente, talvez eu ainda vá visitar lá. Ou seja, sendo atendido o paciente com uma enfermeira, com uma técnica de enfermagem, o médico daqui monitorando, etc. Então, ou seja, é possível, o público e o privado têm que andar juntos, mas eu volto a falar, nós temos que entender que isso é uma política de saúde, não é uma, logicamente, temos que continuar trabalhando, o público, o privado, a ANAP, etc. E a gente, de alguma forma, como o Torelli comentou, nós não podemos deixar de baixar a guarda neste momento, porque as pessoas entenderam o quanto, e eu gostei muito do que o Torelli falou, ou seja, como a saúde virou evidência, ou seja, tudo que eu construí lá atrás, por isso que eu disse também sobre o paciente ter a sua responsabilidade, porque, ou seja, as pessoas que foram um pouco mais responsáveis lá atrás, muito provavelmente tiveram uma menor complicação agora dentro desses últimos 2 anos. E eu vejo que um dos maiores problemas é a educação. Um monte de faculdade de medicina, como faculdade de engenharia também, ou seja, mas vamos falar de medicina, que foi aberta sem o mínimo respaldo para poder formar um médico. Então, os técnicos de enfermagem, médico e enfermeiro, que saíram e foram para a luta contratando e não tendo o mínimo conhecimento para nada. Tenho certeza absoluta que a telesaúde, tudo que tem direito, veio para ficar. Não estou nem falando da teleconsulta como parte do privado, eu estou dizendo utilizar a tecnologia dessa forma que o HC está usando, que o HCor está usando, todos os hospitais estão usando, de poder ajudar o Sistema Único de Saúde. Porque assim, e não apenas o Sistema Único de Saúde, né? Nós ajudarmos também o sistema privado, que existe inúmeros hospitais aí, não dá para você ter um hospital, eles de 50 leitos. Atendendo o terciário. Municípios, nós temos 6 mil e alguma coisa municípios, onde desses municípios nós temos uma população de 10 mil habitantes, 15 mil habitantes, e o município quer ter um centro obstétrico. Não, por isso, mais uma vez, ou seja, falta recursos, mas os recursos eles também são muito mal utilizados, ou seja, precisamos criar, não sei como que isso vai ser feito, por isso que eu falo que isso é uma gestão de política de saúde para dizer aonde os melhores recursos. De vez em quando eu venho para trabalhar, eu assisto uns podcasts, né? E eu tenho assistido os podcasts da Fundação Getúlio Vargas, é muito interessante, e eles falam sobre, um deles, até um cara que está fazendo doutorado, fala exatamente sobre isso, sobre o uso na educação e na saúde. Eles pegaram algumas cidades, né, por exemplo, Sobral, na parte de educação, é fantástica, e outros aí, mostrando o quanto o recurso é bem utilizado e quanto ele é mal utilizado. Então, assim, vejo que pessoas que, como nós aqui nesse momento, temos que, de alguma forma, nos juntarmos para poder não deixar o que a gente teve de ganho em saúde, no sentido de estar na mídia todo dia, nós dizermos o que a saúde precisa. Então, lives como essa e outros pontos, eu acho que é de importância a gente até, de alguma forma, não sei como, Enes, mas você que é um cara muito bom para isso, junto com o Torelli, criar um manifesto de saúde para 2022, olhando as eleições e dizendo, olha o que nós queremos de saúde, para que não aconteça uma nova pandemia em 2027 ou 2030. Perfeito. Então, aproveitando o gancho de vocês, eu queria discutir um tema agora, que é a questão da performance. Né? Então, assim, muitas vezes, quando a gente fala, vou fazer uma política de indução, uma política de mudança cultural, a gente já sabe que a gente vai caminhar muito tempo, a gente vai demorar muito tempo para isso, né? E algumas estratégias que você usa, às vezes, é você apertar um pouco o cinto mesmo, e apertar o cinto na área da saúde, e quando você paga por serviço, fica relativamente fácil. Você apresenta a conta, você gastou tanto, está aqui a conta, mas só que você deixou minha fratura de colo de fêmur lá 30, 48 horas para ser operada, aí além da fratura de colo de fêmur, fez uma úlcera de pressão. Além disso, ele fez uma pneumonia associada a isso, porque demorou para ser operado.
E a gente começa a discutir essa questão da performance dentro de como uma estratégia de pagamento e de reconhecimento. Vocês falaram aí, taxa de reinternação em 30 dias, alguns dados que hoje a ANS já começa a colocar como índices variáveis para poder pagar o IPCA, para pagar o reajuste. Também não está na hora da gente começar a apertar esse lado e deixar essas informações transparentes à luz do dia, para que as pessoas possam enxergar o que é que nós fazemos nos nossos hospitais, né? Porque se você está usando dinheiro público no HC, você está prestando serviço para a comunidade. E se você está prestando serviço para as agências de saúde ou para as operadoras de saúde, também a gente deve informação a elas. E talvez essas informações sendo utilizadas e colocadas no dia a dia criem um mecanismo de pressão interna para alguma dessas mudanças serem aceleradas, porque a gente já viu aí que também que o recurso humano ele não é só ruim também, às vezes ele é um pouco meio indolente também, isso é uma característica, infelizmente, de nós latinos, né? Nós somos um pouco flexíveis com algumas desses erros. Essa questão da performance e essa questão do pagamento de serviço, essas mudanças, vocês acham que a gente vai sair da retórica e vamos para a prática em relação a isso? Aproveitando esse gancho que vocês falaram agora, nos próximos anos, vai ser de cinto apertado. E se é de cinto apertado, eu tenho que começar agora a me mexer em relação a isso. Olhando tanto o público quanto o privado, como é que vocês entendem essa questão, por favor? Doutor Enes, eu brinco que os hospitais e as operadoras de plano de saúde falam em mudanças de modelo de remuneração há muito tempo, né? Eu brinco que essa discussão ela é performática, procrastinadora e pirotécnica, porque tem 200 pessoas falando e de concreto é muito pouco, né? E tem uma frase que para mim é muito importante, né? O incentivo incentiva. Se você remunera o clínico por visita e você quer que o clínico dê alta rápido, né? Então o modelo hoje ele é remunerado pela doença e não é remunerado pela saúde, né? E os indicadores, eles muito de performance, eles não são transparentes. A ANAP está liderando um grande movimento de transparência e publicação de indicadores. A ANAP vai começar a publicar os indicadores de saúde periodicamente. E o HCOR implantou essa semana, mérito do Dr. Gabriel, nosso diretor médico, o HCOR em números. Os nossos principais indicadores de performance médico-assistencial, eles estão... A cada mês a gente coloca 15 indicadores, e eles estão em fundo de tela de todos os computadores do hospital. Resultados bons e resultados não estão bons, né? E para que todo mundo tenha conhecimento da nossa performance, né? E tem um outro dado que eu considero muito importante. Todos os hospitais que são empresas, no final do ano, eles publicam o seu balanço financeiro auditado por uma auditoria externa independente. Por que nós não começamos a publicar nossos indicadores de qualidade e segurança auditados por uma auditoria externa independente? Porque se você quer ter o melhor índice de infecção, é fácil. Um hospital, ele fecha a comissão de infecção e não vai ter notificação. Então, a publicidade dos indicadores sem uma análise técnica independente pode gerar uma competição mercadológica completamente danosa para a qualidade do atendimento aos pacientes, né? Então, nós temos que dar publicidade à nossa performance. Durante a pandemia, nós criamos no HCOR, com a parceria com as principais operadoras, uma diária consolidada que tem quase 4 mil itens dentro da diária. Então, para nós, o antibiótico, o equipo, a seringa, a luva, tudo isso faz parte do serviço do hospital. E não é mais remunerado, fee for service, item a item. Nós temos que ser incentivados a ser eficientes, incentivados em fazer gestão, incentivados em fazer uso adequado de recursos, né? Então, eu defendo muito isso, porque o recurso é escasso. Quando eu estava no Sírio, eu fiz uma visita à Virginia Mason, junto com o Dr. Paulo Chapchap, e lá a gente viu a fórmula de saúde, fórmula de valor em saúde, que até hoje o Sírio usa no seu mapa estratégico. Nós não temos que discutir custo, nós temos que discutir desperdício. E o desperdício você não tem que reduzir, você tem que eliminar. Então, quando eu digo que os processos de compra nos hospitais, 15% poderiam ser eliminados em termos de desperdício, né, isso tem que ser eliminado. Nós não temos mais opção de fazer isso.
né? O tempo de permanência estendido, e olha o risco, né? A diária agora está globalizada. Se o paciente ficar um dia a mais, é um desperdício. Então, o problema do nosso modelo de remuneração é que ele incentiva o desperdício. Nós temos que criar modelos que premiem o uso eficiente do recurso. E que a gente possa olhar para isso de uma forma diferente do ficar remunerando clínicos por visita. Né, do ficar remunerando determinados procedimentos da maneira que nós somos remunerados. Eu acho que 2022 vai ser um ano divisor nessas questões, porque, assim, quando ninguém tem dinheiro, a criatividade, ela... E também a gente mostrou uma coisa importante na pandemia, né? Na pandemia, eu tive orgulho do HC, que foi a maior fronteira, o maior enfrentamento à Covid no Brasil, né? A maior trincheira. Eu tive orgulho do H-Core, eu tive orgulho do Siri, do Einstein, da Reddor. A gente teve orgulho da saúde, dos profissionais de saúde. Então, esse movimento nos uniu muito. E isso pode ser um grande alavancador para a construção de um novo modelo de saúde, que nós deveríamos agora ter um grupo de 10, 15 instituições, 40, 50 pessoas, e nós deveríamos formar um grande conselho para orientar e sugerir políticas públicas para os nossos futuros candidatos a presidente, porque a gente precisa ter um protagonismo maior, né? Quem trabalha no Sírio, quem trabalha no H-Core, quem trabalha no HC, tem que se considerar um privilegiado, que vive num ambiente que não é o ambiente normal do Brasil. E quando você é privilegiado, você tem a obrigação de retribuir. Dedicar o seu tempo para qualificar o sistema de saúde. Perfeito. Ô, Tom Zé, essa questão da performance e da remuneração, ela é muito mais difícil no sistema público e muito mais ainda num hospital universitário, em que você tem centenas de pessoas em formação. E como encarar essa questão? Porque a gente está falando aí de acesso, né? E quando a gente fala de acesso no sistema público de saúde, a gente tem um grave problema no país. A gente está falando aí de uma alta complexidade, é isso que você falou. Ninguém, você não quer que o cara que está passando na rua e fale, vou bater no HC para meia leite, meia mussarela, como você falou. Quer dizer, esse é um hospital de altíssima complexidade. E até para o nosso público entender, os pacientes de alta complexidade, eles compõem, às vezes, 20% a 25% da população de pacientes que adentram um hospital, mas eles consomem em torno de 70%, 80% até 90% de todo o budget da saúde. Então, é um contingente pequeno de pacientes, mas de custo altíssimo, né? E imagina um HC recebendo muito mais dessa população, é mais complicado. Como é que vocês trabalham essa questão dentro do HC, dessa questão da performance, da remuneração, de tentar acelerar esse processo para fazer aquele leito rodar mais e você dar mais oportunidade a muito mais gente nesse país ser cuidada? Eu vou pegar um gancho do que o Torelli falou, e eu aqui a gente tentado, eu estou há 10 anos aqui, e quando, volto a falar, né, ou seja, sempre teve bons gestores, mas a gente, por exemplo, não tinha... não que o ONA 1, ONA 2, ONA 3, Joint Commission seja o diploma seja importante, mas é o processo que é importante. Hoje todos os institutos, por exemplo, o Instituto do Câncer, ele tem Joint Commission já há 6, 7 anos, o Instituto de Reabilitação tem o CARF, que é de reabilitação, e todos os institutos nos últimos anos foram também para alguma certificação, uma corrida. No início foi muito difícil, da mesma forma que também nós iniciamos junto aí com a Planisa a implementar custos aqui dentro. Mas não apenas o custo por custo, mas fazer uma transformação. Eu não acredito muito em mudança, acredito em transformação de cultura, mostrando que o dinheiro público é tão importante quanto o dinheiro privado. Só para pegar um gancho, o Torelli tinha comentado aí dos 60 milhões de perda, o HC também tem pelo Supremo Tribunal Federal, nós podemos atender até 20% de saúde suplementar. Que isso faz com que alguns dos nossos inúmeros profissionais continuem trabalhando aqui, porque, na verdade, ou seja, nós temos também um problema de recursos humanos. Nós perdemos, o ano passado, mais de 100 milhões em faturamento, que fazem com que a gente possa continuar.
Algumas outras coisas aí, voltando novamente para isso que o Torelli repetiu muito sobre desperdício. Torelli, eu concordo com você. Ou seja, vamos parar de falar um pouco só de custo e vamos falar quanto que nós estamos perdendo. Lá atrás, o hospital tem 2.600 leitos e a gente decidiu a fazer um grande, uma grande licitação para tirar todo o nosso estoque daqui, um grande supply chain fora. Acredite ou não, desde 2014 isso está funcionando, passou para o Ministério Público, Tribunal de Contas, tudo que tem direito. Tudo nós compramos, mas fica num grande depósito fora daqui do HC, tiramos todo o almoxarifado daqui dentro. Logicamente tem uma grande parcela aqui, porque não é um quase just in time, mas eu não estou dizendo que existia desvio, muito pelo contrário, isso é tempo e brinco. Nós temos 22 mil funcionários, cada um levar um par de luva por dia, um para limpar o cabelo, outro para tirar o cocô do cachorro e assim sucessivamente. Desculpa, são 22 mil luvas vezes 365 dias, talvez... O Instituto Central, só o saguão, não vai caber a quantidade de luvas, e assim sucessivamente. Desde 2015, desde 2014, a gente continua com o mesmo orçamento de insumos. Continuamos atendendo mais e não existe. Então, assim, olhando o desperdício, olhando o ajuste, isso foi um pouco do que. E outra coisa importante, eu vi também numa visita, quando eu fui fiz uma visita aí com uma empresa X, e a gente foi visitar o John Hopkins, até acho que logo depois que você foi, Torelli. E aí, eu lembro que a gente estava batendo um papo e eles iam fazer uma expansão de leitos, porque estava muito tomado. E eles fizeram similar o check-in, check-out de hotel. Ou seja, check-out é ao meio-dia. Se eu dei alta, ele tem que ir embora ao meio-dia. Ele não pode ir embora às 4 porque o médico resolveu, a enfermeira não passou. Ou seja, eles não precisaram abrir um novo centro com mais de 100 leitos. Só fazendo... O Einstein também fez alguma coisa. Eu acho que o H-Cor também, vocês estão trabalhando muito. Então, assim... São coisas simples, mas que precisa de gestão. E aí vem um pouco, mais uma vez, pegando o gancho do que o Torelli falou. Ou seja, nós precisamos ensinar, porque nós temos secretários de saúde de municípios que alguém passou ali na frente e falou, vem para cá e você vai tomar conta. Saúde é muito dinheiro envolvido. Isso, eu não estou nem entrando no mérito da saúde como um patrimônio do cidadão. Eu estou dizendo sobre custo. É muito alto. Um procedimento mal envolvido, um exame mal realizado, ou seja, a pessoa não treinada e vir aquele negócio, e isso acontece muito também em saúde suplementar. Eu olho aquele negócio de checklist, parece a lista de comida que você coloca maionese, ketchup, vai colocando tudo, você nem sabe por que você está vendo. A pessoa não está treinada para tal. Então, assim... O que a gente fez aqui dentro do HC, resumidamente? Junto com o Conselho Deliberativo e uma sinergia muito grande com a professora Heloísa, da diretora clínica, que a gente trabalha em total parceria, a gente começou a instituir custos, treinando a enfermagem, treinando o técnico de enfermagem. Hoje, por exemplo, a gente já começou com um curso de economia para um, para dois, isso vai disseminando, as pessoas têm que entender... que aquele desperdício de oxigênio, então, ou seja, a válvula tá vazando, a água que a pia tá pingando, parece coisas pequenas, aquele medicamento que vai estar vencido, coisas pequenas e pequenas que vão fazer com que, na verdade, você consiga fazer muito mais com o mesmo. O que a gente tem tentado aqui colocar... É mais com o mesmo. E eu gosto muito do que também o Torelli comentou sobre, de alguma forma, os hospitais públicos e privados não apenas colocar quais são os indicadores de qualidade lá dentro. Porque, como ele falou, se eu não quero ter infecção, muito simples. Eu mando o cara da CCIH, coloco alguém que não possa falar nada e eu estou dando um advento completamente diferente. Desde esses últimos 2 anos, não, mas o HC sempre entrou na feira hospitalar no sentido de mostrar as transparências de dados. É o primeiro hospital público que foi para lá para mostrar os indicadores de qualidade, ou seja,
indicador de infecção, de eventos adversos, e na verdade, eu acho que este é um pouco do que o Torelli também pegando mais uma vez, ou seja, os protagonistas da saúde, de alguma forma, não podem, não sei como, realmente, não podem deixar de não estar dentro para 2022 um conselho de política pública. Ou seja, como que a gente pode ajudar hospitais, ou Fiocruz, Butantan, todo mundo que participou, município pequenininho, todo mundo saber como é que a gente vai poder fazer uma saúde melhor. Isso não é piegas, nada disso, eu acredito nisso. O SUS e o público e o privado tem que não pode se separar. A gente demorou, acho que anos, eu era da engenharia clínica e eu pedia para alguns hospitais, falando, pô, eu queria saber qual é o teu valor no equipamento da hemodinâmica que você paga de... Ah, não, isso eu não posso te passar porque isso é segredo do Estado. Quanto é que você está pagando de luva? Isso é segredo... Meu, desculpa, meu. Nós temos que caminhar juntos. Não vai ser nisso que o hospital vai ser mais eficiente. O hospital vai ser mais eficiente na assistência dedicada ao paciente. Se o Torelli está conseguindo comprar a luva a 1,20, eu tenho que comprar a luva a 1,20. Logicamente, a demanda pode ser maior, o meu poder de compra é muito maior, mas não pode ser 1 para 7, que a gente viu perfeitamente acontecer. Ou seja... E a indústria farmacêutica também nisso, para não deixar de pegar o gancho, desculpa, tem que trabalhar junto. Não dá para que a gente tenha problemas como nós tivemos com o kit de intubação e tantos outros que a gente sabe do que nós estamos falando. Então, nesse contexto agora, os mecanismos de compliance aí têm que começar a ser um pouco mais eficazes e mais efetivos, né? Porque é um pouco do que vocês acabaram de dizer, né? Eu compro, como ele vai vender para mim na saúde privada e quem vai pagar é o plano de saúde, pode cobrar 10. Eu vou vender lá no público, vou vender 50 mil, então eu vendo por um. Quer dizer, vale um ou vale 10? Qual é o valor efetivamente desse ponto? E se as coisas não forem claras? Eu queria dar um exemplo para vocês de uma entidade americana chamada Leapfrog Group. A Leapfrog é uma entidade americana que foi criada por um executivo de comunicação em Nova York, cujo pai teve que ser tratado em um hospital e passou por uma série de agruras. E ele juntou aquilo, ele fez do limão a limonada. Ele criou uma entidade e que ela trabalha pela transparência dos dados de informação dos hospitais americanos. Ele criou um ranking. Hoje, esse ranking, na verdade, é um ranking mais utilizado pelo consumidor americano. Quando o consumidor decide que hospital que ele vai para tratar a cirurgia cardíaca, ele entra nessa entidade. Vocês falaram aí de uma série de gestores, aí, de uma série de entidades aí, e de pessoas que estão a fim de fazer coisas diferentes e serem mais transparentes e honestos. Porque talvez não utilizar essas pessoas, essas entidades, induzir a formação de uma associação como essa, independente, porque às vezes a gente compra o serviço de fora, Torelli e Tom Zé, e ele custa muito caro, ele é muito... O acesso de maior parte dos hospitais brasileiros a uma acreditação é muito difícil, porque, por vezes, eles não têm dinheiro para pagar isso. Agora, se você criar uma entidade com essas entidades dando suporte, dando apoio, a gente pode ter alguém que pode ter um custo mais razoável e que a gente pode colocar isso mais à disposição dessas entidades. Mas aí é, ou seja, canalizar coisas, criar coisas. E nesse contexto da transparência, vai ter que ter alguém que vai colocar o nariz na frente. O Tom Zé falou, ó, nós somos para o hospitalar para mostrar nossos lados bons e os nossos lados ruins. O Torelli falou, estamos lá divulgando que o doente caiu. Está escrito, caiu, não queria que caísse, não é. Vou fazer o melhor possível da vida para que não caia mais ninguém. Mas, efetivamente, isso caiu. E esse dado é um dado importante até para todo mundo se sentir dentro disso. Vocês acham que a gente já está começando num grau no Brasil, eu comecei falando dessa questão do compliance, em que isso pode ser algo que a gente vai colocar isso em cima da mesa de verdade mesmo, ou a gente não vai usar isso como retórica, como você falou, da questão aí da performance e outras coisas, como você falou, Torelli? Eu acho, doutor Enes, que isso não é um problema de compliance, é um problema de competência. Se você tem no hospital um processo de gestão de suprimentos incompetente, ele vai pagar R$3 o metro cúbico de oxigênio. Se você tiver uma gestão competente, vai pagar 80 centavos, porque a indústria faz o preço médio do mercado. Então, não adianta a gente imaginar, no mundo capitalista,
de livre mercado, que a indústria vai fazer o preço olhando para uma regra geral de mercado. O preço ela faz de acordo com a competência de quem é o negociador. Só que hoje você não está pagando, quem é incompetente, ele não está pagando mais caro por ser incompetente, ele paga o mais caro por ser incompetente e o mais caro ainda porque o competente conseguiu negociar um preço melhor. Então, é devastador a não competência, né? Então, eu acho que a nossa grande ação, eu dou o exemplo, Hospital de Cássia, São Vicente de Paulo, Cássia, 400 quilômetros de BH. Os voluntários da saúde estão treinando todos os funcionários para buscar acreditação hospitalar. Gratuito. E pessoas da mais alta qualificação e competência treinando os colaboradores daquele hospital. Nós já implantamos, estamos implantando planejamento estratégico em 4 hospitais. Né? Então, o que a gente tem que trabalhar é para aumentar as escolas de formação, para incluir nos cursos de medicina alguma teoria sobre economia e saúde, sobre gestão, começar a dar palestra para os residentes sobre um pouco mais, entender como é que é a gestão, entender que vai faltar para alguém se o uso do recurso for inadequado e, principalmente, trabalhar para reduzir a desigualdade. Nós vivemos em São Paulo, e tem uma publicação, que é o Índice da Desigualdade Social em São Paulo, mostrando que a expectativa de vida é a idade prevista para morrer do bairro mais rico é 40% maior do que o bairro mais pobre. Porque no bairro mais pobre tem a criminalidade, tem o acidente de trânsito, não tem atenção básica, não tem rede de saúde competente. E nós estamos em São Paulo. E nós estamos dormindo todos os dias de noite com uma diferença de 40%, tendo um HC, com a performance do HC, tendo o Sírio, tendo o H-Core, o Einstein, Reddor, todos esses hospitais. A sensação que eu tenho é que a gente vive numa bolha, como se fosse aquela sensação de segurança de caminhar em Londres, cercado por um grande país de miséria, e que as pessoas não conseguem se preocupar com as duas coisas, né? Então, nós vamos ter que fazer uma revolução social. A mesma revolução que aumentou a expectativa de vida da população brasileira, agora tem que ser uma revolução para que essa expectativa de vida seja mais igual. Porque um vai morrer com 60, outro vai morrer com 90. Né? Então, a gente vai ter que trabalhar em cima disso. As associações, as instituições, as pessoas... Cada um tem que fazer a sua parte. Eu acho que esse seu canal já é um canal de propagação. Né? Está na hora da gente reconhecer e estimular as iniciativas. Né? Os voluntários da saúde são 600 pessoas de todos os lugares do Brasil e tem brasileiros que moram nos Estados Unidos, Panamá, Suíça, Portugal, Itália, Espanha, que estão ajudando, dando consultoria gratuita para o sistema público de saúde. Então, chegou a hora da sociedade civil e das pessoas de bem assumirem protagonismo nesse negócio. E não a gente ficar esperando que um ente chamado governo, que está mais preocupado com questões pequenas e com a sua briga política e que não consegue ser efetivo. Então, agora eu defendo uma onda das organizações com alto nível de competência, performance, e mais, nós vamos errar nesse processo, mas não dá para voltar para trás, eu acho que a gente tem que trabalhar mais próximos para conseguir fazer essa nova revolução sanitária e social que nós já tivemos e que nos faz estar vivo hoje. Lembrem, 1964, expectativa de vida no Brasil era 56 anos, 1970, 90 milhões em ação para Frente Brasil. 2005, 180 milhões de brasileiros. Então, nós vivemos uma revolução sanitária e social. Agora nós temos que fazer ela ser mais igual para todos os brasileiros. Perfeito. Conselho, eu queria colocar um ponto agora. Vocês falaram muito sobre o custeio, principalmente de uma série de produtos relacionados à saúde, que a gente praticamente teve que trazer, traz naturalmente da China, da Índia, que são os grandes
entrepostos praticamente do que a gente tem aqui no Brasil. E a indústria nacional, principalmente da saúde, na cadeia da saúde, ela deixou de produzir muita coisa. Coisa simples. A gente está falando de máscara, a gente está falando de sonda de aspiração, a gente está falando de coisas relativamente simples que acabam... Ah, fica mais barato trazer da China e deixou de produzir no Brasil. E agora a gente viu agora que, primeiro, vai custar muito mais caro, segundo, se tiver uma pandemia, o cara vai olhar para o umbigo dele primeiro para depois olhar para você, e terceiro, quem der mais leva, quem não der, não leva, e assim por diante. E aí a gente tem aqui dentro da Fiesp uma unidade voltada à discussão sobre a cadeia produtiva da saúde na indústria. E aí, como é que é a relação da universidade com essa questão? Porque quando a gente fala, vou falar agora de juntando uma outra coisa aí, que é patentes, né? Quer dizer, a gente vê a Coreia do Sul tendo muito mais patente do que o Brasil, né? Ela tem praticamente quatro vezes mais engenheiros do que a gente, mas, e na saúde não é muito diferente disso. Só que a gente está precisando de coisa básica. Como é o HC? E o HC também, de novo, é um grande de um consumidor e consegue influenciar isso. Acha que a indústria nacional ela pode começar a ser reativada agora? A gente pode, de certa forma, utilizar essas grandes cadeias que vocês criaram? Vocês falaram em cadeias de compras mais inteligentes, aí, de certa forma, fazer uma indução junto à indústria nacional para a gente começar a produzir coisa aqui que efetivamente a gente possa utilizar sem aquela coisa de proteção nacional, mas sendo mais eficaz e mais efetivo nisso? Eu acredito que sim, acho que a Fiesp e outras... Ficou claro para todo mundo o problema que teve de supply chain no mundo inteiro. E ainda continua tendo, tanto que não tem a ver com a indústria médica, mas, ou seja, hoje você não consegue, quer dizer, eu não estou correndo atrás, mas algumas pessoas, e você vê no valor econômico, não tem carro à venda. Não tem carro à venda porque não tem chip, coisa básica. Então, assim, eu não vou entrar. Então, ou seja... E não foi apenas o Brasil, foi o mundo inteiro, falou assim, olha, máscara você produz lá, sal você produz lá, e assim sucessivamente, e as pessoas perceberam que talvez tenha que fazer um retrofit nisso. Mais uma vez o que eu falo, o 5G está chegando, e outras coisas estão chegando, e nós não temos, meu ponto de vista, que esse é o grande gargalo, nós não temos recursos humanos. Nós temos aí uma geração, eu sou um eterno otimista, mas nós temos uma geração perdida. Bom, nós temos uma geração perdida. Então, assim, que precisa de alguma forma, mais uma vez, aí eu concordo com o Torelli, ou seja, nós temos que fazer uma série de coisas, mas existem algumas coisas que são políticas do governo e, na verdade, a gente tem que saber em quem nós vamos votar. Eu não estou querendo fazer, mas, ou seja, eu lembro das pessoas que eu votei em 2018. Cada um. E o que, que eles estão fazendo, e de vez em quando eu mando um negócio, parece que o que você está aí tá pegando na PEC não é bem interessante, ponto. Então, mais uma vez, nós temos um problema de recursos humanos, e nós estamos dentro de um Brasil diferente, que é o estado de São Paulo e o quadrilátero da Paulista, porque se você andar um pouco mais... para Parelheiro, Cidade Tiradentes, você vai ver um outro mundo um pouco diferente, onde o Torelli colocou muito bem, até na próxima, no podcast da não estou fazendo propaganda da Fundação Getúlio Vargas, mas, ou seja, o podcast fala sobre isso, ou seja, quem mora aqui no, nessa região e quem mora lá, qual é a vida média lá, a expectativa de vida média de lá, a expectativa de vida média daqui, ponto. Nós temos problema de saneamento, nós temos uma série de... Mas indo direto ao ponto que você falou de indústria. Eu vejo, e aí fazendo uma crítica, ou seja, quando uma série de empresas vieram para o Brasil, empresas que estavam aqui vieram para o Brasil para falar que fabricariam equipamento XYZ, e todo mundo sabe que foi um grande assembly. Ponto. Produziu-se quase nada. Ou seja, usou pouco, tirando algumas outras empresas, usou-se pouco do nosso recurso humano de treinamento, de técnico, não precisa de engenheiro, técnico de eletrônica, técnico. Hoje a gente. Os profissionais que a gente tem no núcleo de tecnologia de informação aqui dentro, quando ele está muito bom, o mercado vem e toma. Porque não tem gente, não tem gente. Nós temos que continuar treinando. E como o Torelli comentou, ou seja,
Os hospitais privados, não adianta ficar só dependendo do governo, os hospitais privados, públicos ou quem quer de saúde, tem que começar a falar de economia, tem que começar a falar de treinamento, tem que, puta, eu não tenho nenhum software, vamos usar uma tabelinha Excel, vamos usar o Kanban, vamos usar alguma coisa do gênero. E, mais uma vez, a Fiesp e as indústrias têm que entender que tiveram uma oportunidade muito grande aqui, ou seja, algumas fábricas se reinventaram, então fábrica que não estava vendendo absolutamente nada de roupa, mudou o setup dela e começou a vender máscara e assim sucessivamente. Eu acho que o povo brasileiro, a indústria brasileira é extremamente rápida, mas e também não pode ficar dependendo apenas de incentivo do governo. Vejo com uma preocupação muito grande, principalmente o problema de recursos humanos em tecnologia. Ou seja, todo mundo hoje fala aquelas palavrinhas mágicas, inteligência artificial, machine learning, e etc. Do mesmo jeito que falava assim algum tempo atrás, sustentabilidade, etc. Agora é o ESG, então pega um pouco de... Desculpa até sendo um pouco chato nisso, um pouco de modismo, e as pessoas não deram um mergulho, fica um pouco raso. Doutor Google, entra no Doutor Google, pega as primeiras quatro linhas e começa a disparar uma série de coisas. Nós temos que realmente treinar pessoas, incentivar pessoas, ou seja, o HCor fazendo mais 10, nós fazendo mais 20, e nós disparando essas pessoas para o mercado. Assim, isto vai incentivar com que a indústria não vá importar e fabricar aqui dentro. Isso é, eu vejo o maior gargalo, estou sendo até repetitivo, são recursos humanos. Nós precisamos treinar essas pessoas. Nós temos hoje um índice de analfabetismo muito grande. Dentro da saúde eu vejo isso. Eu vejo em profissionais da saúde e profissionais de tecnologia. Então, mas eu acho que aí o que vocês estão apontando é uma alternativa. Você mesmo falou aí, Tom Zé, nessa geração que ficou 2 anos fora da escola, o Banco Mundial estima que a gente praticamente ceifou uma geração. E a gente não está precisando hoje tanto de doutores, está precisando de muita gente na área técnica, provavelmente. E é muito mais fácil de você formar aqueles cursos superiores de curta duração, de 1, 2 anos de duração, eles formam excelentes profissionais para o mercado que vão ter um salário aí razoável aí do ponto de vista de ganho médio aí, que vai propiciar para ele uma boa condição de vida. Então, a gente tem que estimular isso mesmo. E dentro dos hospitais, a gente viu, há 10 anos atrás, o que era engenharia clínica dentro do hospital? 15 anos atrás, nem existia essa figura dos hospitais. Hoje, o número de técnicos que a gente tem e a demanda que a gente está tendo desses profissionais ainda é brutal em relação a isso. Né? Então, assim, a gente está chegando no final do nosso tempo aqui, que a gente tinha mais ou menos combinado aqui. Eu não queria mais cansar vocês aí. Eu queria deixar um tempo aí para as considerações finais, mas eu queria deixar um convite para vocês aí de novo aí, para a gente daqui a um tempo voltar a discutir esse tema de novo, dentro desse contexto que vocês falaram aí, que é essa discussão sobre uma estratégia voltada à saúde, muito menos do que sistemas voltados a tratar a doença. Porque sistemas voltados a tratar a doença trata de 7 a 9% dos agravos de saúde, mas não trata dos 93% que a gente acabou de falar lá na saúde primária, esse grande encontro entre a saúde terciária e a saúde primária, que a gente vai ter oportunidade de discutir, se Deus quiser, numa outra discussão aqui, e essa questão da estratégia. Eu queria agradecer muito a você, Torelli, muito a você, Tom Zé, pelo tempo, pela disponibilidade de vocês. Eu vou procurar lá os voluntários lá e vou me inscrever, Torelli, com certeza. Vou incentivar outras pessoas também a participar e a poder doar o seu tempo aí, que eu acho que é exatamente esse caminho que a gente tem, o caminho da solidariedade. Ficou evidente aí que a gente só vai resolver desigualdade com solidariedade, com trabalho diferente daquilo que a gente tinha feito de ficar só olhando para o nosso umbigo aqui. Obrigado pelo tempo de vocês aí. Vou deixar para as considerações finais de vocês aí. Começando por você, Torelli, depois eu termino com o Tom Zé. Super obrigado de coração para vocês. Eu quero primeiro, Torelli, agradecer o convite para estar aqui, me colocar sempre à sua disposição, agradecer poder estar conversando junto com o Tom Zé. Amanhã eu vou estar lá no HC, um evento às 5h30 da tarde. E o Brasil teve que trazer luvas
de máscaras com A380 da China. Imagina o custo do transporte para commodity, luva e máscara. Porque na China você fabrica mais barato, né? Agora, se a indústria da saúde fosse considerada uma indústria estratégica de proteção nacional, por exemplo, a gente não manda o nosso exército para a China porque é mais barato ter soldado chinês do que soldado brasileiro, né? A gente investe no nosso exército, na nossa marinha. Então, está na hora de transformar a saúde numa estrutura de segurança nacional para a gente estar preparado para fazer o enfrentamento que tem para ser feito, né? Eu acho que hoje o executivo de saúde, o profissional de saúde, tem que ter três agendas. Olhar para o futuro, garantir que não está perdendo dinheiro hoje e trabalhar para reduzir a desigualdade social. Muito obrigado. Obrigado, Torelli. Então, Zé. Muito obrigado, Enes. Obrigado, Torelli. Sempre aprendendo com vocês. Eu vou ser um pouco mais sucinto. Eu vejo que... A saúde, mais uma vez, ela não tem preço, ela tem custo. Nós precisamos, sim, criar uma agenda positiva. Eu acho que está sendo criada, por exemplo, não sei quantas pessoas não estão nos vendo, mas que sejam mais duas, nós já colocamos alguma coisa a mais para ser discutida. Se é mais uma, se é mais três, se é exponencial. E eu gostei do exemplo do Exército. Eu vou utilizar ele, viu, Torelli? E vou dizer mais uma outra coisa. O que eu espero da saúde... duas coisas. Uma, por exemplo, se você for ver, nós temos o melhor sistema financeiro do mundo, porque a gente tinha uma inflação, então, ou seja, eu consigo tirar dinheiro na Patagônia, onde quer que seja, e consigo ver meu saldo agora, sei que ele está negativo, por exemplo. Então, ou seja, e eu gostaria que a gente caminhasse na tecnologia como caminhou o sistema financeiro, ou seja, onde hoje eu fui no H-Core, e, por exemplo, eu quero, se por acaso eu tiver alguma coisa, alguém pode pegar meu celular e ver imediatamente se tiver. E eu gostei muito do que o Torelli falou. Estou imaginando, num eu tenho uma senha, no outro eu tenho uma outra senha. E outra coisa é a gente aprender com o agro, ou seja... O agro, a soja, nós plantamos aqui, nós mandamos a soja para lá para plantar na China. Então, assim, hoje nós temos os melhores hospitais aqui dentro, temos uma quantidade significativa, muito grande, de médicos, enfermeiros, profissionais de saúde, mas nós precisamos investir muito, muito. Se eu pudesse ter o poder da caneta, eu investiria em educação. E como você falou, em técnicos e técnicos, não preciso ter, de alguma forma, também o tecnólogo de saúde, tecnólogo de enfermagem, ele é tão bom quanto o profissional universitário. Então, assim, mais uma vez, muito, muito, muito obrigado e obrigado pelo convite e estou à disposição também. E vou entrar no teu negócio, vou te mandar um WhatsApp aí, Torelli, tá bom? Obrigado. Perfeito. Obrigado, Tom Zé. Obrigado, Torelli. Boa noite, pessoal que nos acompanhou. E a semana que vem a gente volta. Até mais. Obrigado.